dusty red on her shoulder. I was cleaning her shoe when it clicked on the trot over in the bright morning dew. We brushed and we braided dandelions and chewed. It was a mutual. Oi gente, tudo bem com vocês? Espero muito mesmo que sim, iniciando mais um vídeo aqui pro nosso canal. Gente, já estou em casa, tá? Eu vou explicar aqui pra vocês o porquê que a gente teve que voltar pra casa antes da previsão, né, gente? O combinado, né, que até falei no vídeo anterior, no vídeo do tour, que voltaríamos na sexta-feira, mas não foi isso que aconteceu, infelizmente, gente. Antes de iniciar esse vídeo, eu já peço pra você deixar seu joinha aí pra mim, se inscrever no canal se você é novo por aqui e não esquece de ativar o sininho pra não perder nenhuma notificação. E bora lá pro vídeo! Gente, como vocês viram, já tô em casa, tá? Vou explicar pra vocês já o porquê que a gente voltou pra trás. Mas primeiro, deixa eu mostrar aqui pra vocês o que eu estou preparando aqui, gente. Olha, vou fazer um mocotó com dobradinha, ó. Dobradinha, buchada, tem vários nomes, né, gente? É conhecido por vários nomes. Aqui tem bacon, tem linguicinha aqui e tem uma pastinha de temperos que eu fiz aqui. O tempero é cebola, alho, pimenta do reino, alguns temperinhos, tá? O fogão já tá aqui aceso, ó. O fogão já tá aceso, já tem uma água fervendo ali pra poder eu tá escaldando, né? Primeiro o nosso mocotó ali, pra poder tirar aquele cheirinho, né, gente? Eu gosto de dar uma escaldada nele primeiro. Aí tô aqui com o fogãozão aceso aqui. Então, gente, sentei aqui um pouquinho pra explicar pra vocês o que aconteceu, por que tivemos que voltar pra casa. Então, a gente tava lá, né, chegamos na terça, o combinado seria voltar na sexta-feira, né, fomos preparados pra isso, levamos muita carne, levamos tudo, tá, gente, pra poder passar vários dias, né, que no caso só voltar só na sexta-feira, mas, infelizmente, à noite, a energia acabou, a energia da chácara acabou. Ficamos a noite toda sem energia. No outro dia, era já por volta de umas 10 horas, nada da energia voltar. E o que a gente pensou, gente? Porque na noite anterior, deu uma ventania, uma baita de uma ventania, gente, mas foi vento mesmo, sabe? Porque aqui no Goiás, veio uma frente fria, que, gente, esfriou mesmo, de verdade. Mesmo se a gente ficasse lá, continuasse lá, a gente não ia curtir quase nada por conta do frio, gente. Que veio um frio, mas um frio mesmo. Aí a gente optou por voltar pra casa, né? Aí, gente, a gente pensa em voltar daqui uns dias pra lá, né? Porque ficar sem condição, né, gente? Ficar na chácara lá, sem energia, com frio. Porque não ia ter como nem banhar na piscina, né? Nem as crianças aproveitar a piscina. Então, a gente pensou, melhor voltar pra trás. Aí, voltamos pra casa e já estamos aqui. Mas foi só isso mesmo, tá, gente? Foi só por conta da energia mesmo que a gente voltou pra trás. Aí, gente, enquanto eu tava lá no primeiro dia, eu gravei alguns pedacinhos lá pra vocês do nosso dia. Mostrei algumas coisinhas. Aí, eu vou deixar pra vocês aqui, tá? Os vídeos. Pra vocês conferir como que foi o nosso dia lá, como que, tanto que o lugar é gostoso de ficar, tá, gente? Eu vou deixar aqui uns pedacinhos dos vídeos pra você estar acompanhando. Aí no finalzinho do vídeo eu venho mostrar pra vocês o resultado da minha dobradinha aqui, tá? E bora lá, vamos lá acompanhar o videozinho, já vou deixar aí logo pra vocês. Every person that you meet, if someone makes you shiver and sweeps you off your feet, just be strong and find a way to try. When you belong, there will always be a way. Gente, fui arrumar as carnes aqui. Deixa eu ver se eu consigo mostrar pra vocês os miquinhos que fica aqui na árvore, gente. Olha só. Vou tentar dar o zoom aqui.
gente. Não dá pra ver. Não tô conseguindo pegar. Olha lá. Aqui. Aí, gente, deu pra ver. Aí, gente, tá dando pra ver? Olha lá, ó. Olha aí, gente do céu. Que gracinha, né? Como que é a natureza? Olha aí, ó. Olha lá, outro lá em cima. Ó. Vai passar pra cá. Olha aí, ó. Gente, o nosso primeiro dia, a gente vai fazer mesmo só um churrasco mesmo. Estamos aqui assando uma carninha aqui. Hoje a gente quer mais é descansar. Aí amanhã vamos fazer um tropeirinho. Aí estamos aqui assando uma carninha. Olha que delícia. O maridão tá aqui, picando uma carninha pra nós aqui, ó. Gente, fim de tarde por aqui. E olha só o que a gente tá aprontando, gente. Vamos fazer uma fogueira. Já tem até um lugarzinho aqui, sabe? Acho que é de costume das pessoas fazer essa fogueira aqui. E a gente vai fazer também. E olha que legal. Aí estamos... nós estávamos ali, né, catando os gravetos, né, amor? Aí a gente vai agorinha para acender a fogueira. Vamos sentar aqui ao redor. Vamos... Para as crianças, né, ter esse momento, né? Que é tão divertido. Ó, tá fim de tarde, ó.
É uma cobra. Acertou, o Raul É um urso. Agora é você, Rael. Vai lá. Rinoceronte. Acertou. Gatinho. Um dinossauro. Isso é um... Um dinossauro. um crocodilo. Dinossauro. É uma pantera. Um Mamãe lobo. acertou, mãe. A mamãe acertou, é uma pantera. Pantera não é assim, pantera é... Vai lá, Rua, imita um. Vai. Você tá bichinho. Faz aqui, imita outro lá pra nós. O Gal imita. Vai lá, neném, imita um bicho. Sem pena. Mãe, agora bora ver esse super-herói. Imitar um super-herói. Cachorro. Cachorro. Pantera. Não pode falar que aí você fala, não é esse não. A gente fala outro. Se a gente errar, você fala assim, não, não é esse. Minha vez. Agora vai do Rael, vai lá, Rael. O Rosa foi. Tá ali. O que é isso? É um coelho. Macaco. A mamãe É um errou. mico. Quase que a mamãe acertou. Agora Aí, gente, ó, tô aqui ferventando aqui a minha dobradinha, o mocotó, tá? Tá tudo aqui, tudo aqui ferventando. Nem mostrei pra vocês o feijão que eu vou usar, esse feijão aqui, tá, gente? Meu esposo comprou naquele povo que vende feijão mesmo, sabe? Acaba de tirar, tanto que eu tive que tirar algumas coisinhas aqui, porque é daqueles... sem ser daqueles de saquinho do supermercado, tá? É um feijão bem vermelhão aqui, bem... Ele chega a ser roxo, ó. De tão vermelho que ele é. Aí, gente, já vou começar ali fazer, tá? E antes de tudo, né, gente, quero perguntar, e aí, o que vocês acharam de lá, da chácara, os momentos que a gente viveu lá, né, gente? Mostrei algumas partes pra vocês. Deixei nos comentários se vocês gostaram de lá, que é um lugar muito legal, gente. Com certeza vamos voltar lá de novo, tá? Mas agora deixa eu ir fazer minha dobradinha, né, gente? Porque eu tô fazendo antes do meu esposo chegar, que ele já foi trabalhar. Hoje ele já foi trabalhar logo, né? Que não pode parar, né, gente? Aí, enquanto ele não chega, deixa eu adiantar aqui. Coloquei aqui, gente, o bacon pra dar uma fritadinha, tá? Soltar a gordura dele, que eu gosto de fritar todos os temperos, tudo, na gordura do bacon, tá, gente? Aí eu tô deixando aqui soltar bastante gordurinha dele. Aí eu vou pôr os temperinhos, tá? Aí depois eu cozinho o mocotó. Primeiro eu cozinho o mocotó, porque ele costuma ser o mais duro, né, gente? Então eu gosto de deixar ele cozinhando bastante tempo, tá? Aí eu vou mostrando aí o passo a passo pra vocês. Me diz aí, gente, vocês gostam dessas comidas fortes aí? Porque aqui em casa a gente gosta, tá, gente? Nossa, não rejeita não, hein? Aí eu tô fazendo mais cedo, né, gente? Pra gente não comer muito tarde. E vai dar certo. Que agora são nem 6 horas ainda, tá, gente? São nem 6 horas da tarde. Aí vai ficar pronto bem cedo. Hey, bro, don't you look at that? I said, my friend, what you looking at? I think she is something for me. Excuse me, miss, it's my first time here. Maybe you can show me out of here. I think she got something in me. So please forgive my rudeness if I'm tripping over your time. But you look. Olha só, gente, tá fritinho aqui, ó. Olha lá, ó, os temperinhos tudo fritinho. O mocotó também já tá bem fritinho. Agora, gente, eu vou acrescentar a água. E depois, por último... Opa, o fogo aqui é forte, viu? Aí depois eu coloco a dobradinha quando esse mocotó aqui dá uma amolecida, gente. Agora eu vou colocar aqui na pressão pra poder deixar cozinhar. Pra mim acrescentar o restante das coisas.
Olha só, gente, o jeito que tá, ó, não tá muito grosso o caldo não, ó. Mas o mocotó tá molinho, bem macio, eu já experimentei um pedacinho aqui, tá bem macio. Agora eu vou estar acrescentando aqui, que é a buchada, né, que é essa parte aqui, ó. E o feijão e a linguiça, são essas três coisas que eu vou adicionar agora aqui no nosso mocotó. Vamos ver, né, agora tem o resultado final. Tripping over your time, but you look so amazing, and we can be so much more than who we are, so much more than who we are. We can. Gente, ficou prontinho aqui. Olha que coisa mais linda, gente. Olha só, isso aqui é o prato do marido. Olha que delícia. Experimentar, né? É, dizer que vai experimentar. Olha só, gente, como rendeu, olha. Bem cozidinha mesmo. Ai, que delícia. Aí fiz aqui um arrozinho só pra acompanhar, né? Que as crianças não ficam sem arroz. E é isso, gente. Agora eu vou colocar ali no prato e vou mostrar bem direitinho pra vocês. Agora, gente, já estou aqui com o meu pratinho aqui. Agora eu vou jantar. Vou comer aqui. A turminha já tá todo mundo comendo. Ó, olha que delícia, gente. Nossa. Ai, ficou gostoso demais. E esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado de me acompanhar em mais um vídeo. De ter acompanhado aí um pouquinho da nossa rotina lá na chácara. Se gostou, não esquece de deixar aquele joinha aí pra mim, se inscrever no canal se você é novo por aqui e ative o sininho das notificações. Um abraço e até o próximo vídeo. Tchau, tchau! Let your heart grow cold, waiting in line for something